Gente, bom dia! Estamos em um local chamado Okinawa Kaigan Quasi National Park. Olha a beleza desse mar, meu! Lindo! E vamos comprar os tickets, parece que tem que pagar para entrar. Fica aqui em Nago? Perto de Nago, perto de Nago. Tá meio de Nago, né? Isso. Pelo jeito paga para ir na torre de observação 1.050 ienes. Bom, gente, vamos comprar os tickets então para entrar. Coloca o dinheiro aqui. Introduz o dinheiro aqui. Nossa, tá lindo demais. Aí nós compramos um ticket e pegamos esse shuttle bus, né? Que vai levar a gente até o ponto do barco. Isso. Né, amor? Porque a pé é da 12 minutos. Food Market, né? Vamos ver o que nos espera nessa beleza de Okinawa. Um lugar lindo desse. Okinawa tem muitos parques, né? Muitas coisas para visitar, né? Uhum. Cada vez que a gente vem num lugar novo. E tem muitos lugares ainda para conhecer, né? Né? Parece que lá, acho que dá para descer para ver alguma coisa embaixo. Olha que lindo esse mar, meu! Descer, porque aqui parece que é um ponto de observação. Desce pela azul e sobe pela verde, é isso? É isso mesmo. Desce pela escada azul e sobe pela escada verde. Isso. E parece, gente, que a gente vai ficar no nível do mar, vai dar pra ver os peixinhos de perto. Tem ar condicionado. Olha, nós estamos no ar. Uau! Olha isso, gente, que louco! Uau! Que legal! Olha ali o peixe ali, mano. Olha, nossa, um cardume. Que lindo. Ele tem bigode, olha que da hora. Gente, nós estamos embaixo do mar sem se molhar, né? Dentro da água. Olha aqui. Que legal.
sei se nós estamos aqui observando os peixes, ou se é eles que estão observando. Ali tem um colorido ali, ó. Tira a foto para segurar. Toma. Legal, legal, gente. Isso aí é difícil, você pode ver até a ponte, mas não dá pra descer. É. Né? Exato. Aqui, ó. Peixinho da minha. Aqui, amor, olha o cardinho ali, ó. Daqui, daqui, pedir uma foto daqui. Você tá filmando? Não. Aqui. Uau, gente. Muito legal aqui, vale muito a pena. Né, amor? Nossa, muito legal. Tipo um submarino, assim, né? Isso. Se eu te desce, tá vendo o ar. Bora. Aqui. É. Bom, gente, essa maquininha aqui, ó, você paga 200 ienes, são duas moedas de 100 ienes. Aí você vira aqui, cai aqui uma comidinha de peixe. E essa comidinha você vem aqui... Acho que é caixinha, que é a comidinha. Segura aqui. Peixe. Eu vou chamá-los, tá? Sim. Peixinho, comidinha pra vocês. E aqui, gente, ó, dá uma olhada nisso. Olha aqui, amor. Gente, olha quanto. Ah, ah! Eu vou. Espera um pouquinho. Joga agora. Joga aqui. Ó. Olha que lindo. Olha o azul ali, ó. Cadê o azul? Ali. Ali, ali, ó. Vamos ver se consigo jogar por ele. É que tá ventando muito. Ele é azul com bege. Vou jogar pra frente. Não dá, ela caiu lá. Meu, é muito lindo. Muitos peixes. Que lindo, gente. E várias espécies. Agora. Vamos pro barco? Vamos, gente, agora nós vamos lá pro barco, que já tá quase na hora de sair, né? Isso, o barco sai, tem vários horários e o próximo horário é até meio-dia e 50. Então nós vamos ali, é bem aqui do lado ali, ó. Passeio de barco, agora é meio-dia e 38. Passeio de barco ele deu de 20 minutos. Nós vamos mostrar pra vocês. Gente, o final é uma caixinha de surpresa, toda vez que a gente vem pra cá. Algo diferente, algo novo, muito legal. A beleza natural, gostoso mesmo. Vem com a gente aí. Bora lá.
Olha que alto.